Que zoa, hoje não dormi bem, hein? Tô toda hora pensando naquela boa, amigota. Não sei mais o que eu vou fazer com ela. Tipo uma voz estranha, tá me incomoda, boa. Queria lhe levar uma cabo com que com a mais. Pensando bem, vou levar só essa flor aqui. Será que eu aceito? Não fica burro, João. Minguta não aceita essa flor. Ele leva macabro com Kikwanga. A judia tá bem bonito, não é, Bela? Minguta, o João tá vindo então aqui. Se prepara. Che, como assim o João tá vindo? Não pode. Não pode. Entendeu pra comprar macabro com Kikwanga, chegou ele da flor. Ó, oh, Bela, esse João então se bem emocionado porque ele pediu macabro com que quando até me trazer flor. Por acaso o flor não mata fome? Não, assim não, tipo, vou morar ali, mano, acabar. Esse comportamento eu não gosto, não tem dinheiro, fala. Minguta, você tá meio bem fobada, aquela só que recebe a flor, teu pai não tá fazendo já mata bicho. Quem me mandou só lhe aceitar, agora vou morrer de fome.